Audio Jungle. Audio Jungle. Titiulo atata muvuna hikuini pra mwina mugonza pra mugonza kwati mamona loyi agondzini loyi atakwa munyika red mushkiteri agondzini mwina munhu ra kudzika chikola mungata zvikota kumahaleshi gonzani mukula mutira mamona mugondzisi ana mahaye ha ano gonza pra mahaye ha ati leswi mugondzisa hi swona mwina mula kumahama enfermera mwe Então, obrigado, vamos continuar. Vamos. Estou a falar. A segunda escola é 16 de junho. May it be the shadows cold will fly away. May it be you journey. Senhor diretor, nós temos alguma encomenda por oferecer crianças. Aonde é que nós podemos oferecer esta encomenda? Então nós começamos por você. Nós dissemos, olha, eu tenho uma escola muito especial aqui em Vilankulo, que é então, temos que ir para Caxame oferecer esta encomenda. Estamos juntos? Sim. Fiz mal? Não. Fiz bem? Sim. Então palmas para mim. Não aqueceram. Então, os titios vão dizer o que eles trouxeram para vocês. Tá bom? Então, fui contactado. Eu sou daqui, de Vilankulo. Também fui estudante na escola aqui em Vilankulo. Mas não aqui em Chibuene, lá na vila. Escola primária. Mas aquela escola que está na estrada ao lado da polícia, conhece? Sim. Aquela escola também estudei lá. Então, eu fui contactado pelos nossos amigos da Cruz Vermelha, porque eles receberam sapatilhas de outros doadores internacionais também da Cruz Vermelha. Não sei se são da América, China ou Japão, não sei. Eles disseram que temos sapatilhas para oferecer crianças que precisam. Aquelas crianças que não têm condições para ter sapatilhas, para poderem ir à escola bem, não apanhar mata-quente, não andarem a picar com aquele, como é que chama, espinhosa, tá vendo? Então, este tipo de coisas são coisas que quando a criança apanha, falta a escola um dia, 2 dias e prejudica, não prejudica? Quando a pessoa falta aulas, prejudica, não é? Pronto, nós estamos aqui para fazer essa oferta a vocês, as crianças de Caxane, da escola de Caxane. Mas eu tenho um pedido especial aqui para todos vocês. Estão a estudar, não estão? Estamos! Quem é que aqui quer ser professor? É, gostam dos professores. Quem quer ser médico? Quem quer ser administrador do distrito de Vilankulo? Não podem ter medo. Quem quer ser presidente do município? E quem quer ser presidente da república? Pronto, não tem problema. Todos nós aqui, se estudarmos e trabalharmos para um objetivo, nós vamos conseguir esse objetivo. É preciso estudar e ter na mente que queremos conquistar e trabalhar para conquistar. O que eu quero pedir a vocês é, hoje, vocês são crianças que estão a receber de alguém que também foi criança, cresceu, trabalhou e conseguiu parceiros para estar aqui a oferecer, não é? Quero pedir a vocês todos, vão estudar com um objetivo na vida, para quando crescerem, se tornarem empresários, médicos, doutores, também procurarem soluções para outras crianças que também têm dificuldade, porque pobreza e dificuldade vai existir no mundo. Não é fácil acabar em todo mundo, sempre há de existir, um sítio há de existir, pode não existir em Moçambique, ou pode existir, não existir em Vilankulo, ir existir, por exemplo, em Mapinhane, Belane. Então o que eu quero é que vocês tenham na mente que o vosso objetivo de estudar, além de ser só para vocês, tem que ser também para a sociedade toda, para o país, que é para nós como nação, sermos uma nação forte e uma nação, portanto, unida. Estão a entender? Assim, quando vocês crescerem, terem condições, vão fazer o quê? Quem é que pode me responder? Quem é que pode me responder? Queres responder? Estou a pedir uma pessoa só, eu só quero ver se a mensagem ficou. Então, uma pessoa só para dizer, quando crescerem e serem pessoas bem-sucedidas, doutores, governadores, ministros, o que vão fazer para as outras crianças também? O que vais fazer? Ajudar. É isso mesmo. Podes levantar. Quando cresceres, seres bem-sucedido na vida, teres emprego, vais fazer para outras crianças? Ajudar. É isso que eu quero. Entendemos todos? Sim. Nós temos que ter na nossa cabeça sempre esse tipo de vontade. Nós vamos ganhar e Deus vai dar a nós, mas temos sempre olhar para os outros que estão em situações inferiores a nós. E é por isso que este material, essas sapatilhas, chegaram aqui em Moçambique. Passaram de navios, contentores, tudo até chegar aqui, porque alguém não dormiu ou não comeu lá onde estava. A dizer que não, tem que juntar para mandar para Moçambique, porque Moçambique precisa. Mas importante é um dia Moçambique também deixar de pedir e também dar para os outros. Então, se nós tivermos esta capacidade e esta vontade, como este menino aqui falou, eu tenho certeza absoluta que nós como nação vamos ser uma potência no futuro. Confio em todos vocês. Muito obrigado. Eu agradeço porque nos ajudarem e também podem ajudar todas as crianças. Agradeço muito. Eu quero deixar essa mensagem para todas as crianças do mundo e todos os senhores, para ajudar todas as crianças. Me sinto muito bem e gostaria que acontecesse mais vezes. E obrigada por tudo, e que nós gostaríamos que também nos viesse nos visitar mais vezes. Mas um dia nós vamos conseguir abranger em carteiras e cimento a todos vocês, está bom? Sim. Mas hoje viemos resolver outro problema. Em primeiro lugar, queria agradecer pelo gesto da Cruz Vermelha e dos seus parceiros em poder escolher o distrito de Vilankulo, especificamente as crianças. Temos um total de 5.100 pares de sapatilhas, temos redes de mosquiteiras, fardos de roupa, e acho que penso que virá muito mais coisas para poder aliviar as populações carenciadas, as pessoas que necessitam desse apoio. Eu penso que tudo começa com um passo. Se nós dermos o primeiro passo, certamente que iremos dar o segundo, o terceiro, o quarto. E às vezes é muito difícil começar. Eu estava a tentar hoje passar para estas crianças todas é que elas ainda não são empresárias, ainda não têm condições financeiras para apoiarem com fundos ou com ações, portanto mais grandes, mas eu penso que elas perceberam que é possível tirar uma pedra da estrada, é possível ajudar alguém a atravessar a estrada, apoiando um colega que não consegue fazer um certo trabalho de escola. Também é um ato de um apoio, é um ato de solidariedade, e se nós criarmos dentro de nós este espírito de entreajuda entre nós e os irmãos moçambicanos, nós conseguirmos esse espírito a nível nacional, um dia nós também iremos conseguir levar esse espírito de ajuda para fora do país. E hoje a gente vê, nós recebemos apoios de vários outros países a nível do mundo, mas um dia temos que ser nós também a apoiar aos outros países que estão em situações idênticas. Viva! Viva! Escola primária! Muito, muito dela! Aê, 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 muito, muito dela. Viva, viva! É escola prima! Muito, muito dela. Viva, viva! É escola prima! Muito, muito dela. Aê, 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 muito, muito dela. Significa mais um amparo que temos à comunidade, principalmente às comunidades mais carenciadas. Nós sentimos-nos bem por fazermos bem, identificamos pela causa humanidade e principalmente para os que mais sofrem, os que mais necessitam. Então, damos todo o nosso esforço para chegar a sítios muito distantes à procura de fazer bem e canalizar esse bem.